emoção, vibração, garra e determinação. Um show de coreografias e musicalidade aqui no seu canal Banda Show. Valdeir Santos Menezes, vice-regente Adenilton Souza, instrutor de linha, trabalho coletivo. Instrutor de linha, trabalho coletivo, número de componentes 18, fanfarra 30, no total de 48. Agradecemos primeiramente a Deus, depois aos nossos alunos e à nossa diretoria, a Denis William, a Walter Menezes e a Adenilton Souza, pelo esforço de estar conosco em todos os episódios da fanfarra. Um ótimo dia das crianças a todos. Se Deus é por nós, quem será contra nós? Você não é, meu amigo. Vamos acolher com muito carinho, direto de Salvador, a fanfarra Salvador! Pedição para Céu Mali.
Thank you.